E tem mais Santas já, né? E agora, atenção, torcida alvirrubra, Chiesa apareceu. Mas no Cruzeiro, o atacante foi pela primeira vez, se você vê as imagens aí, a toca da Raposa, a concentração lá azul. Mas nem vestiu o uniforme. Chiesa está esperando a negociação entre Náutico e Cruzeiro para continuar nos aflitos por mais um ano. Enquanto o impasse aí não termina, o técnico do Cruzeiro nem conta com o jogador. O Chiesa, antes de mais nada, ele tem que acertar a sua situação no clube. A partir do momento em que ele acertar a situação, ele passa a ser um atleta disponível para a gente. Até agora, ainda não está. Olha aí, para os alvirrubros, será que está tudo certo ou está confuso assim? Quem traz as informações é Rodrigo Raposo. Manhã de novidades em relação aos bastidores do Náutico. Sobre a negociação do atacante Chiesa, surgiu um grupo de empresários do exterior interessado em comprar a parte do Cruzeiro nos direitos federativos do atacante. O jogador que passou pelo Náutico na temporada passada, se negociado com esse grupo de empresários, viria para o Náutico por empréstimo e aí disputaria o Pernambucano e também a Série A do Campeonato Brasileiro. Outra novidade é que o Náutico abriu negociação com o atacante Gilmar. Gilmar tinha uma proposta do São Caetano, que não vingou, e aí o Náutico estaria interessado em trazer de volta o atacante que atuou pelo clube em 2009. No treinamento desta manhã, Valdemar Lemos comandou uma movimentação com bola de trabalhos técnicos, sem a presença do meia Eduardo Ramos. Ele trabalhou em separado, fez um treino físico e deve continuar assim no decorrer da semana. Ainda não será integrado ao grupo do Náutico. Rodrigo Raposo para o Globo Esporte.